metodinho. Ele estava na geladeira. Como é que eu fui pegar ele e ele não estava lá? Eu sei que você pegou. Então, antes do tempo acabar, você vai ter que procurar metodinho. E se você não achar, você vai voar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.